Tá aqui o kit de carona. C3 no central e C2 de carona. Podendo também fazer o contrário. Vou deixar por baixo. Essa é uma antena telada de 1,70 m. C3 de carona, C3 central e C2 de carona. Carona instalado, C3 central, C2 de carona. E esse kit de carona pode ser também colocado C2 central, C3 de carona ou C2 central, C1 de carona. É um kit de carona feito com os próprios discos serrados, como vimos anteriormente. Após fazer a instalação, fazer a busca cega dos canais e ter uma boa chave de sec, configurar também a chave de sec no receptor. No nosso canal tem vários vídeos que mostram também como configurar chave de sec. Obrigado a todos por terem visto os nossos vídeos. Se inscreva no nosso canal e compartilhe os nossos vídeos.